Fala galera, sejam muito bem-vindos aqui no canal mais aclamado entre os maiores fotógrafos do Brasil. Hoje eu venho com um tutorial um pouquinho mais simples, eu quero ensinar apenas como fazer uma mandala dentro do Photoshop. E apesar dessa técnica poder somar bastante no seu trabalho artístico, ainda é uma coisa um pouco simples. Mas beleza, então tomara que vocês curtam esse vídeo. Já vão pensando também no comentário para deixar até o final dele. Na descrição tem um grupo de espera do WhatsApp para você que quer participar da minha próxima turma de workshop online. Então se você estiver preparado, eu tô bastante, então vamos nessa pro vídeo. Então certo, já estou aqui com a minha artboard criada, eu criei ela no formato 4K, se eu não me engano. Mas para não ter que rabiscar por cima desse meu background, que está até mesmo bloqueado, eu vou primeiro criar uma nova layer através desse ícone aqui embaixo. E através dessa layer 1 que eu vou fazer todos os ajustes e criar nossa mandala. Antes da gente começar, eu tenho que falar uma coisa importante, porque eu estou utilizando uma versão recente do Photoshop. Então se você estiver utilizando uma versão anterior, um pouco mais antiga, muito provavelmente não vai existir essa ferramenta. Então para fazer esse tutorial, você vai precisar primeiro atualizar o seu Photoshop para depois conseguir encontrar essa ferramenta dentro dele. E onde que eu vou encontrar essa ferramenta? Vou encontrar ela dentro da minha ferramenta de Brush Tool. E se você usa esse Brush Tool há muito tempo, mas nunca encontrou essa ferramenta, então esse vídeo é muito especial para você. Então beleza, já estou com o meu Brush Tool e a ferramenta vai ser essa aqui em cima, que é a nova ferramenta de simetria dentro do Photoshop. Se você não conhece a ferramenta de simetria, que é algo muito comum para quem trabalha com 3D principalmente, ela vai exatamente copiar o ajuste que você fizer de um lado para todas as outras dimensões que você criar esse seu arquivo. Então eu vou clicar aqui na minha ferramenta de simetria e eu vejo que eu tenho várias opções aqui. Então eu tenho vertical, horizontal, vários outros formatos e a gente vai utilizar exatamente esse último, que é o de mandala. Então já vou clicar nele e essa ferramenta já me pergunta quantos segmentos que você quer para fazer essa sua mandala. Aqui no caso eu vou querer 4 dimensões dela, então eu vou digitar o número 4 e dar um ok. Automaticamente ele já cria esse quadrado para mim com Free Transform aberto, então clicando em qualquer um desses quadrados eu posso segurar o Shift e o Alt para fazer um ajuste proporcional e eu consigo então movimentar o meu mouse e aumentar esse quadrado até o tamanho da minha artboard. Vou dar um Enter no teclado e agora só falta a gente pintar e fazer os desenhos por dentro dessa simetria. Então agora eu vou utilizar a minha mesa digitalizadora e eu consigo fazer qualquer tipo de desenho em qualquer um dos lados e ele vai ser copiado nessas 4 dimensões. E caramba, eu acabei desenhando o Mickey aqui sem querer. Mas enfim, daqui pra frente é exatamente isso, é utilizar bastante da sua imaginação e conseguir fazer um desenho cada vez mais complexo, mais interessante. Eu já vou sumir logo de começo que eu não sei desenhar, então muito provavelmente a minha mandala vai ficar uma coisa muito horrível. Mas se você já tem uma prática pra desenhar, com certeza essa ferramenta vai ser muito útil e muito bem aproveitada por você. Eu posso fazer algumas configurações nesse meu brush também. Posso adicionar um Shape Dynamics com Ctrl e Pen Pressure. Dessa maneira eu já vejo que o meu pincel ficou muito mais fino nas suas bordas. Eu vou utilizar o brush redondo duro agora mesmo, mas acho que o principal de tudo é adicionar um valor um pouco mais alto aqui em Smoothing, porque o Smoothing vai ser responsável em calcular um pouco melhor esse meu traço, deixando ele um pouco mais bonitinho. Isso daí vai ser uma coisa bem positiva, porque eu realmente não sei desenhar nada. Então aqui agora eu vou trabalhar com um zoom um pouco mais alto e eu posso começar a fazer todos os meus desenhos. Eu vou acelerar essa gravação para o vídeo ficar um pouquinho mais rápido mesmo, mas no final eu ainda vou mostrar alguns efeitos para deixar a sua arte cada vez mais atraente. Beleza, aqui já ficou legal, mas claro que eu tô mentindo pra mim mesmo, porque isso aqui tá horrível, né? Porém, eu quero tentar melhorar um pouco ela adicionando algumas cores e um pouco de volume também. E isso vai ser bem simples mesmo, coisa que eu já falei em outros vídeos, que eu não tô lembrado qual exatamente agora, mas eu vou deixar linkado aqui na direita do card. Então primeiro eu vou adicionar o fundo escuro pra conseguir observar todas as luzes dela. Posso criar um solid color na cor preta, dar um ok. Eu vou trabalhar primeiro as cores dela, então eu vou adicionar um gradiente. Posso abrir o meu Layer Style clicando duas vezes na minha Layer 1. Falei certo? Style. E aqui eu vou adicionar a minha ferramenta Gradiente Overlay. Eu acabei perdendo alguns detalhes daqueles pontos brancos que eu tinha feito, não sabia que isso ia acontecer. Eu deveria ter feito eles diretamente na minha máscara e não pintando numa cor branca, naquela cor chapada roxa que a gente tinha feito. Mas enfim, eu vou ignorar isso, finge que nada aconteceu. Aqui eu posso trabalhar as cores desse meu gradiente, colocando qualquer combinação de cores. Eu acho que basicamente todos vão ficar bem interessantes. Ah, essa cor aqui eu acho que ficou bem bonita. Vou dar um ok nesse meu gradiente. Vou dar um ok nesse meu layer style. E agora para finalizar eu vou ajustar somente um pouquinho mais do volume dessa minha forma. Muito simples. Vou primeiro duplicar ela. Preciso também rasterizar essa minha layer para juntar esse efeito meu de gradiente overlay. Então posso clicar com o botão direito e rasterize layer style. Vou adicionar um efeito de blur. Então posso entrar aqui nos meus filtros, em blur
e Gaussian Blur. Aqui esse meu radius vai ser responsável pelo quanto que essa luz se espalha pela cena, então um valor mais alto mesmo, como 20, posso dar um ok. Aqui eu acho que já ficou bem mais interessante, mas essas luzes estão um pouco abafadas ainda, então eu posso adicionar um Blend Mode, provavelmente Screen, ou então melhor ainda, o Linear Dot. E agora sim eu já tenho esse gradiente nas cores e essa luz deixando a mandala muito mais viva. Então é isso, galera. Pensei que esse tutorial seria uma coisa um pouco mais simples, mas acabou sendo bastante completo, né? Então se você gostou, já deixa aqui o seu like, deixa o seu comentário, se inscreve, compartilha com seus amigos e amigas. Isso tudo vai estar me ajudando bastante a produzir cada vez mais conteúdo pra vocês mesmo. Então espero que vocês tenham curtido, se inscreve e até a próxima.